Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 16 anos em atividade na TV Tupanense. Confira o que vem por aí no programa de hoje. O Grupo Ágape de Teatro completou 20 anos de existência. E para celebrar, estamos exibindo a história do grupo por meio dos programas Mosaico e Em Ponto, a serem exibidos na TV Uni, Canal 7, na TV Câmara de Tupã e também pelo Facebook do grupo, que é o www.facebook.com/Grupo Ágape de Teatro. Serão cerca de 15 episódios ou mais, relembrando toda a trajetória do grupo nesses 20 anos de existência. No programa anterior, vocês assistiram ao espetáculo Volder, Deus me livre e guarde, de Oswaldo Mendes. Mas esse não foi o único trabalho desenvolvido no ano de 2007. Nesse oitavo programa, vamos relembrar os espetáculos Máscaras Femininas e Dioneia, escritas pelo integrante do grupo, o Lucas Godoy. Mais uma vez pedimos desculpas, pois de Máscaras Femininas perdemos a filmagem, restando apenas fotos, e da Dioneia restou apenas uma filmagem, na qual a qualidade não está boa. Porém, vamos exibir assim mesmo, pois trata-se de um grande resgate da história do Grupo Ágape, bem como um resgate do teatro na estância turística de Tupã. Máscaras Femininas é baseado em exercícios de improvisação teatral, aliado à técnica de máscara neutra. Máscaras Femininas traz situações vividas por várias mulheres, situações essas que são levadas ao extremo, beirando as raias do ridículo. Encontramos na estruturação das cenas alguns preceitos de dança-teatro, abstração do movimento, verbos de ação, planos e níveis de movimento. Utilizando a comédia para se fazer uma grande crítica aos estereótipos femininos que vagam na imaginação machista de diversos tipos de homens. É muito fácil rir das situações das duas ações dessas mulheres, porém, a peça nos leva a refletir até onde certas mulheres fazem o que realmente faz parte de sua personalidade ou até onde são fantoches da sociedade machista. A concepção do espetáculo pelo diretor partiu da necessidade de se criar uma peça cômica que não dependesse exclusivamente de texto, se apoiando na técnica de jogos e improvisação e valorizando a movimentação corporal das atrizes. As músicas auxiliam no clima de comicidade e dão mais ritmo às cenas, deixando também mais clara a influência da dança nos trabalhos das atrizes. A ficha técnica de Máscaras Femininas é composta por Ellen Frois e Angélica Souza. A iluminação é de Sandro Rogério Nascimento, o figurino de Lucas Godoy, a sonoplastia do Grupo Ágape de Teatro e a direção da peça é de Lucas Godoy e Renato Gonzalez Rosa. E você assistirá no programa de hoje ao espetáculo Dioneia, escrito por Lucas Godoy e que conta a história de uma mulher que perdeu vários maridos. É um espetáculo que conta com a participação maciça da plateia.
coisa mais chata do que o celular que toca na hora errada. Aí a pessoa fica com aquela cara, será que eu assumo que eu deixei ligado? Ou então faz pior ainda, né? Não é meu. Tô nem ligado. Então é isso, querido, crianças. Já deram cena? Oi, cena é ótimo, eu tô nervosa. Já distribuíram a... Para de me olhar com essa cara. A senha pra vocês, já? Já? Ótimo, então o negócio... Olha que nerd a pessoa. O negócio vai funcionar da seguinte forma. Eu soltei uma pessoa... São pessoas aí, né? Tô vendo tudo, só tudo na minha cara, mas merda. Eu vou sortear uma pessoa, a pessoa que eu sortear sobe no palco, tá bom? Vai conversar com a tia, pode ser? Tudo bem? Então tá bom, não precisa ficar nervoso, entendeu? Porque afinal de contas eu não mordo e nunca matei ninguém. Todos os meus 18 maridos morreram por vontade própria. Morreram sozinho. Vamos lá, é a senha até 40, é até 54, Neida? É, 54. Fala com a tia, por favor. Vou apagar a bochecha dele se não me levantar. Vem, vem, apaga! Obrigado. Quando você casar, o nariz é teu. Bobagem. Vamos lá pro número 10. Ai! Gente, alguém que tá dolorida. Sente a luzinha, quatro bem. Sente o quatro. Isso, tudo bem, que é? Olha que bonita! Palmas pra ela! Vem! Nossa, aqui é uma de bochecha. Isso! Senão te deixo toda vermelha. Senta, bonita ela, né? Nem parece eu fazer 49 anos, eu não vi. Mas enfim, qual que é seu nome mesmo? Pra fingir que eu não conheço. Oh, como é seu nome? Gabriele. Tem alguma coisa com a Emanuele? Não. Ah, então tá bom. Gabriele, quer vir? Não, não é obrigada, vem como se quiser. O negócio é o seguinte, Gabriele. É, ali atrás, dá a luz ali atrás. Oh, todo mundo comigo. Um, dois, três. Mentira, era pra eu falar que era tudo meu. Mas enfim, lá tem os vestidos, você vai lá e escolhe três. Três papéis que estão no vestido. Não traz o vestido, não. Você pode fazer isso? Quer que explique de novo? Então vai lá. Isso, olha, olha, olha que bonita. É, vê se consegue descolar o papelzinho. Papelzinho, sai, ela! Sai! Vamos lá. Gente, eu queria saber o seguinte. Eu colo no vestido, ó. Aí eu esqueço. O negócio é o seguinte, eu preciso reconhecer o público pra eu saber que tipo de piada que eu posso fazer, né? Tem algum evangélico? Sim. Sim, ok. Não toca aquela música da Clara Nunes hoje. Nem Margareth Menezes, tá bom. É, tem algum árabe? Tem? Posso fazer piada com Kibe? Adoro Kibe, piada. Beleza. Pode? Gente, onde que tá? Esses tem seres? Olha, tem uma em pé, não consigo sentar bem? A perna de pau não dobra? Pode sentar, viu? Quem que é? Tua mulher? Ai, que tá. É que eu sou meio míope. Gostaram? Eu vou ler do lado, hein? Aqui tem algum professor de educação física? Não. Não ia ter porque não ia ter dinheiro pra
Nossa, você tem bom gosto. Né? Eu vou começar pelo pior. Eu caso. Você tem um cigarro pra ti? Você tem um cigarro pra você. Então, o Eufrásio era o seguinte, eu chamo o Eufrásio. O Eufrásio eu chamava ele de Eufrásio. Sabe por quê, né? Flato. Né? Obrigada, bem. Nossa, você é alta, né? Olha, tá tudo gelado. Mas enfim. Gente, esse tapete era da minha mãe. Aliás, é, ou era. Se eu não queimar, né? Igual que é meu vestido. É meu vestido. Cadê? Tava queimado aqui em algum lugar. Falei assim,
Ele tinha uma altura. Maravilhosa. Ele me dava cada beijo. Tadinho do Juan. Tá, e o Belo, então eu vou tirar ele daqui. Um belo do dia. Bêbado, andando pela rua, tropeçou, caiu de boca numa poça d'água e morreu afogado. O bom é que eu só paguei meio caixão. É, foi ótimo. Tem alguma não assistindo? Não, né? Leninha, você tá aí? Eu não escutei nenhuma risada muito alta assim, acho que ela não tá. Tá? Tá, Maiara? Tá. Olha, preciso do binóculo ali. Ele, olha que delícia. Vai pra cama, vem. Olha o monte de cadeira empilhada pra ela sentar em cima. Tá. Agora esse, por favor, a luz rosa. Apaga na frente. Então. Tá tudo bem? Você ri sempre assim? Eu não vou fazer aquela pergunta de $1 milhão que eu faço pra você, porque ela vai ficar constrangida. O Gustavo era o Gustavo. O Gustavo era Gustavo mesmo. O Gustavo era como um boy. Ótimo! Ele era gogo boy, ele tinha uns 20 anos quando eu conheci ele. Eu já tinha, não importa, coisa feia. Eu já era mais passadinho. Tá. E ele gostava do He-Man. Bonitinho, né, filho? Aí no aniversário dele, eu comprei uma fantasia de He-Man e dei pra ele. Né? Tinha até a espadinha lá e tal. Aí ele colocou aquele negocinho, aquela sunguinha de pele. Olha, tá caindo todo no vestido. Ele colocou aquela sunguinha, né? De pé e começou a gritar e eu me vesti de feiticeira. Lembra aquela galinha grande que tinha? Aquela galinha azul que ela fazia de leste a oeste, de enfim. Aí eu me vesti de feiticeira, ou seja, de galinha. E ele lá pulando e começou a trovejar e eu bobagem. Aí ele lá com a espadinha de ferro pelos poderes de caiu um raio na espada. O Gustavo tomou. Ao mesmo tempo que ele ficava preta, ficava branca. E o mais triste é que a única coisa que sobrou foi a velhinha acesa e eu cantando: parabéns pra você. Mas aí o que, que eu fiz? Pra adiantar um pouco, posso apagar no chão? Renato? Pode apagar no chão? Não? Posso apagar na tua bochecha? Ah, tá. Loira, apaga pra mim então, você adora? Adoro mexer com a plateia, né, mas... Olha! Aí isso queimou a língua, né? Ela me ensinou a falar do you speak English. I know, I don't know pardo. Mas aí o que, que eu fiz? Eu juntei as cinzas, coloquei um pouquinho no micro-ondas, já deu o tempo certo e só mandei pra jogar, né, a cinza dele fora. Jogamos na boate. Minha única preocupação é que na hora que a gente jogou a cinza, ela brilhava feito purpurina. Me deu um... Qual que é o seu nome mesmo? Gabriele? Olha, toda rosa. Tá andando muito canudinho? Então tá bom, Gabriele, fala o número aí até 54, 10 não para. Né? Porque era você. 23. 23 é quem tá perto de você, né? Não, não. 23. 23 sobe? 23 é, desce. Desce até o chão, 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 chão. Vamos, gente, 23 não quer subir, eu mando outro. Ai, Juliana!
seu é 40, o meu é 38. 20. Fala outro número que é 23 em decorado. 2. 2. Eu vou ter que descer no palco e arrastar? Não, gente, é rapidinho, senão a peça não acaba nunca. Eu tenho 18 maridos ainda pela frente. Já foi 3, né? Tem mais 15. Beijo, é você mesmo, tá? Parei. Ainda bem que a gente tem amigo, né? Obrigada, né, amigo? Foi um prazer. Nas peças ainda, tá? Pode ver, pode comprar depois, a gente tá? Entende? Eu ganho comissão. Maurício, Asclepio, Tadeu. Vamos por ordem alfabética, começando pelo Maurício. O Maurício, ele era um bon vivant. Você sabe o que é bon vivant? Nem eu, porque em Tupã não existe isso, gente. Existe? Existe. Então vamos citar nomes, por favor. Eu não quero mais um processo na minha porta. O Maurício, ele falava que ele era entendedor de vinhos. E champanhe. E vodka. E cachaça. Ou seja, ele era um pinguço. Como não podia ser, morreu de cirrose. Tadinho. Pra mim, quem entende de champanhe é bombadilha. E vinho, pra mim, tem que ser desse, que custa só mais ou menos R$5,50, assim, deixa a gente com o pileque lascado, e no outro dia você fica com a língua azul. Né? No outro dia, não, na hora. E ainda que eu ia falar outra coisa no outro dia, pra você ficar. Mas o Maurício era bonitinho, viu? Tinha uma barriga, né? Eu não quero falar muito Maurício, gente. Você não entendeu? Não aceito, aceito. Pronto, passou, não vou morrer mais que a boca boca bosta, né? Asclepio! Asclepio era uma delícia, ele parecia o Walter Mercado. Ele tinha um cabelo assim, pior que o meu. Né? Ele tingia o cabelo dele. Era uma coisa de louco, era blonder. Um blonder, né? Ele me ensinou a jogar tarô. Ui! Você quer que eu jogue pra vocês? É bom falar que sim, porque fala script. Você convence a pessoa fácil. Você quer saber? Então, mas eu não contei. O Asclepio quando embaralho, eu falo, né? O Asclepio. Gente, esse carro não tá, esse aqui é baralho normal. Vou jogar carteado. Tá. O Asclepio, ele morreu intoxicado, acho que um monte de incenso, não sei, essência. Eu cheguei e já tava seco dentro de casa. Tadinho das coisas. Mas vamos lá. Não precisa nem cortar, porque aqui o negócio é rápido, né? Já tô recebendo. Passou. Olha, eu tô vendo um homem que é um Jota. Joinha. Tô vendo um 7 de coraçãozinho. Olha que lindo. Olha, eu tô vendo um homem muito rico no seu futuro. Eu acho que na verdade eu tô.
fiz até um amigo meu que é cabeleireiro, maquiador, e ele faz macumba a domicílio ou encruzilhada. Né? Só você ligar que ele atende em domicílio ou encruzilhada. Tudo de bom mesmo. Melhor que as cretas. Guarda pra mim, por favor, você ainda tá santo. Mas eu não consegui beber metade, meu cigarro já foi. Tadeu, ele era viciado na internet. Conheci o Tadeu na sala de bate-papo do UOL. Todo mundo entra aqui. Marinês não se entrega. Eu não vou contar um episódio que aconteceu outro dia, porque eu só vou fazer o gesto, um cansaço sexy. Olha, melhor que a Marinês, só a mula. É uma amiga minha que ela é a mula sem cabeça. Ele bate super papo, eu e ela. Eu chego, ei, mula, e ela. Vocês estão entendendo, gente? Ela não tem cabeça, ela faz. Explorando-se. Mas enfim, o Tadeu ele era viciado em internet e de repente ele começou a ficar doente. O menino reiniciava do nada. Entendeu? Ele mandei pra formatar de novo e não acontecia nada, passei o antivírus e nada, o disco rígido dele já não tava mais rígido. Entendeu? Aí eu, belo no dia. Ele apagou de vez. Acho que foi um trojão que ele pegou. Não é possível. Su, agora o negócio é o seguinte. Você tem que chamar duas pessoas da plateia. Dois homens. Homem! Ai, gente, pelo menos finge que é um. Pra concorrer a um mês grátis de musculação no carro. Moça, por favor, vira pra lá um pouquinho. Olha pra lá, olha pra lá. Obrigada, seu nariz estava trabalhando. Eu vou ensinar uma coreografia simples pra você. Quem quiser a melhor coreografia, pelo menos fez com sua grátis. É verdade, tá, gente? Vou fazer de frente, né? Porque eu vou pagando minha vida. Vou fazer do lado. É assim, ó. Primeira vez a musiquinha. Todo mundo junto. Eu sou o frango, caipira, sou o frango. Sou o frango, caipira, sou o frango. Eu sou o frango, caipira, sou o frango. Sou o frango, caipira, sou o frango. Eu sou o frango, caipira, sou o frango, caipira, sou o frango, caipira, sou o frango. Sou o frango, caipira, sou o frango, caipira, sou o frango, caipira, sou o frango. Olha que bonitinho, palmas pra você. Agora eu falei que vão cantar e vocês vão dançar.
17. Gente, eu só preciso que a pessoa fique sentada comigo, eu vou chato ficar sozinha aqui dizendo. 17, por favor, pode subir. Não? Chama outro. Não, não precisa agora.
ficar todo mundo ficar quieto pra gente beber, né? Como eu sou filho, eu tava com um copinho de água batendo a pituca lá. Só jogando pituca, acabava com vocês. É só gente fina, que faz gente rica, né? Aquele copinho de água assim, você jogando as coisas lá dentro. Ele tava comendo uma torcida que ele comprou na máquina. A bicha era apimentada com o cão. O que que aconteceu? Quis água. Eu falei, não, mozinho, eu vou buscar. Não deu tempo, ele virou o meu copinho cheio de pituca, morreu engasgado. Ou seja, morreu de cigarro. Tá jogada, né? É assim que acontece, tadinho do Mariano. Mas ele era boa gente, gostava assim. O único problema é que ele era evangélico e eu não era muito católica, né? Ah,
Senta bem. Delícia. Copiou meu nome, né, Dinária? Papai olhou pra minha cara e falou, Dioneia. Eu falei, nossa. Que originalidade. Ah, vai lá, Dioneia. Escolhe pra mim três nomezinhos, você sabe contar, né? Bem. Olha, quantos olhinhos no vestido dela. Oh, piscou pra mim! Pensa muito, não tá cheirando queimado. Isso, três, mais um. Mais um. Ai, isso. Olha! Nathan, please. Põe mais vinho no meu copo, Nathan. Deitado no caixão e eu voltei sentada numa classe econômica que nem inclinava.
ensinava. O Inácio, na verdade o nome dele era Inácio Pinto. Né? Não entendi a risada. Qual é o problema com o sobrenome Pinto? O Inácio, ele era pintor. O Inácio Pinto era pintor, né? Pinto, pintor, não é de louco. Né? É o verbo, né? O Pinto, tu pintas, ele pinta e por aí vai. O Inácio, ele era pintor e eu conheci ele na frente da... Enfim, eu conheci ele em algum lugar que eu não lembro agora. Aí ele tava todo sujo de tinta, eu falei, gente, acho que ele é pintor. Olha como eu tenho raciocínio rápido. Né? Eu super liguei, eu super choquei, porque ele era pintor. Eu tenho mais pra cá, pode deixar a perna cruzada. Olha, gente, olha! Não faz isso de novo, não. Vou continuar a história atrás do sofá. Na lápide dele escrevi:
Aqui jaz Inácio Pinto, também conhecido como Caio Pinto. Pode apagar geral. Tá quente aqui. Pode apagar tudo. Não, apaga. Deixa só a rosa agora. Agora fala, abaixa só um pouquinho. Ali, isso. Janeia, conta pra Tapa. Onde você estava na noite de sexta-feira 13 de 1494? Ela estava procurando o marido, gente, de palmas pra ela! Antônio, o Antônio, ele era feio de se assistir, era pior do que o campeonato marciano. O Antônio, ele adoeceu. O médico chegou pra mim e falou, olha, ele não durou uma semana. Comprei um vestido preto. Um, dois. O Antônio não morreu. Eu falei, esse médico tá me engambelando. Ele falou, não, desculpa, eu me enganei. Mas ele não passa de um mês. Não foi alto o suficiente, ele só vibrou. E ele continuou doente, e ela ansiosa pela morte. O médico morreu antes dele. Ele demorou 2 anos para morrer. Nesse meio tempo, entre uma crise e outra, eu comprava um pacotinho de vidrilho e bordava o vestido. Gente, deu tempo para bordar o vestido inteiro, a lingerie, a meia calça, um chale na bolsa. Enfim, quando ele resolveu pegar o expresso pro além, eu acho que devia estar de greve, porque não é possível, não tinha pra pagar. Pelo, ele ainda. Dicção, uma coisa. Como diria uma amiga minha que é professora de educação física. Vem. Duas mulheres, vai, duas mulheres. Vamos lá. Não, duas mulheres.
vai na academia? Vem, eles! Vem! Que não passa!